Petra tá com sangue nos olhos. Mas a gente tá aqui por justiça, não é? De qualquer forma, vamos torcer pra dica do Aranha sobre a localização do Udren e dos barões vingar. Não vale de nada fazer um acordo com o diabo se o diabo não for cumprir. Esse território já foi meu. Na mudança, eu tive que deixar algumas coisas de valor pra trás. Uma proposta, amiga. Recupera minhas mercadorias e eu farei valer a pena. Agora eles sabem que a gente está chegando, sem tempo a perder. Thank you.
Mercadoria a caminho, Aranha. Vai lá! Tira seu fantasma pra fora! Preciso praticar meu tiro-alvo! Cuidado! Cada tiro que eu dou é mais um soldado pro exército desprezado! Aranha, a gente perdeu um dos seus caras. São os custos dos negócios, meus amigos. Não deixem que isso os perturbe. Transmaterializando mercadorias.
Identifiquei mais mercadorias do Aranha. Uma armadilha. Sim, sim, sim.
vítimas decaídas pro meu exército desprezado. A fortaleza tá segura, mas os barões fugiram. Essa era a nossa melhor chance de acabar com isso. E agora eles se dispersaram. O que a gente faz agora? Nossa, você mostrou mesmo para eles, hein? Quero um conselho. Conheça seus inimigos antes de lidar com eles. Haxis Van, o carrasco. Um sádico silencioso. Costumava amputar rebaixados com as próprias mãos. Kennix, o bombardeiro maluco. Ênfase no maluco. Perito em demolição, com uma personalidade irritante. A vigarista, Araskis. Uma mentirosa e enganadora. Um aviso. Não confio em nada que ela tocar. Hyrax, o desdobrador de mentes. Reputação de manipulador. Obsessão mórbida de uma colmeia. Yavix, a motoqueira. A líder de uma gangue de bárbaros pilotos de lança. Eles semeiam o caos por onde passam. O atirador, Pirra. O único decaído vivo capaz de acertar um tiro que mortalizou o K-6. Elaigris, a maquinista. A praga da descida de sóis. Essa aí está sobre uma pilha de tecnologias e armamentos roubados de mim. Fanático em pessoa. Freakrow, o líder dos barões e o primeiro dos desprezados. Minha orla não é lugar para magia negra dele. Não é lugar. E claro, por último, Udensov, traidor de seu povo e o cara que puxou o gatilho. Ele pode ter fugido da raia, mas os barões estão por aí, dando brecha. De vida, conquiste. Isolde Udren. Ele vai acabar sob os seus pés. E você só terá que puxar o gatilho. Até a grande heroína da Guerra Vermelha tem limites. 8 barões e um príncipe desperto. E só um de vocês. Eu não gosto de apostar no cavalo azarão. Mas você é engenhosa. E você tem a fúria da rainha sem a rainha do seu lado. Ah, você me convenceu. Nossa amizade pode prosseguir. Vá cumprir sua vingança. Quando a orla estiver um pouco menos lotada, falamos de novo sobre favores. Já pode ir. Os assassinos do Cade ainda estão à solta, mas a caçada não acabou. Derrube os barões. Reduza a corja. Quanto a Udren, você viu aquele pináculo quando aterrizou? Aquela é a Torre de Vigia. Não deveria te falar isso, mas... os maiores segredos do meu povo estão além daquele pináculo. Não tem nenhuma outra razão para o Udren ter vindo até Orla Emaranhada. Cedo ou tarde, ele irá até a Torre de Vigia. Temos que deter ele antes disso acontecer. Boa caçada. A vingança vai ser nossa. O Udren continua solta. A gente não pode perder tempo.
Preciso de respostas. Os sonhos estão piorando. Isso é do acervo de cristais?